meio. Aí buscando melhor opção de passe, Steinmann, Højbjerg, Holt de primeira, Kostić, lançamento, Douglas Santos sozinho, é pra fazer, Douglas Santos bateu e é gol! Com 25 minutos do primeiro tempo, Douglas Santos marca na saída rápida. Olha a troca de passes, Steinmann com Højbjerg, Hunt, Kostić, Fio, e lançou Douglas Santos aberto, livre nas costas ali do